Ministério Apostólico Evangelho de Poder. Você pode agora mesmo abençoar todos os nossos trabalhos, eventos e cumprir o mandamento da Palavra do Eterno, realizando o envio das suas primícias, dízimos e ofertas. Use a chave Pix ou as contas que aparecem na tela e também os demais modos de envios eletrônicos. Saiba mais como ofertar em nosso site oficial www.evangelhodepoder.com.br. Agradecemos por cada semente enviada e prosseguimos orando por cada vida. Aleluia! Santo, santo é o nosso Deus. Santo, santo é Adonai. Adonai Irê, o Deus provedor. O Deus que nunca nos falta, o Deus que nos socorre, o Deus que nos consola. Senhor, lançamos sobre Ti toda a nossa ansiedade, Pai. Lançamos sobre Ti, Senhor, todo o nosso medo, toda a nossa insegurança, toda a nossa falta de emuná, Senhor. Colocamos diante da Tua presença agora. Que ao fechar e findar esse Shabat, Senhor, nós tenhamos a convicção de uma semana totalmente repleta pelo Teu Ahavá, Senhor. Repleta pelo Teu governo, repleta pelos Teus olhos, que nunca dormem, nunca se fecham. Dai-nos a convicção necessária, Senhor, para permanecermos firmes no caminho. Dai-nos, Senhor, a convicção necessária para permanecermos fiéis a Ti. Ouça o Teu povo, Senhor. Erga o Teu povo, Senhor. Perdoe o Teu povo, Senhor. Corrija o Teu povo. Console o Teu povo. Exorte o Teu povo. Edifique o Teu povo, Senhor. Nós clamamos por Ti neste dia. Clamamos pelo Teu amor, pela Tua presença. Tu és a nossa esperança, Senhor. Tu és o nosso refúgio, Senhor. Tu és, Senhor, tudo que precisamos e necessitamos. Encontramos em Ti agora, aqui na Tua presença, no portal celestial, no findado Shabat, Senhor. Encontramos aqui, Senhor, tudo que nossa alma precisa, tudo que o nosso espírito precisa, Senhor, tudo que o nosso corpo necessita, encontramos aqui, Senhor. Livra-nos, livra-nos da concupiscência da nossa carne, livra-nos dos pensamentos perversos, livra-nos, Senhor, de toda a imoralidade, Senhor, livra-nos. Livra-nos, Senhor, eu te peço, guarde o Teu povo, guarde esta geração, guarde os sacerdotes, guarde as mulheres, guarde as crianças, guarde os jovens, guarde, Senhor, estas famílias, guarde, Senhor, o Teu povo escondido em Ti, dentro do Teu coração, Senhor, para que sempre, sempre nós venhamos louvar ao Teu nome. Para que sempre nós venhamos bendizer o Teu santo nome. Para que sempre, Senhor, venhamos Te adorar na beleza da Tua santidade. Nos guarde em Ti, Senhor. Guarde a fé, a pouca fé que o meu irmão tem. Esconda em Ti, dentro do Teu coração. A pouca força que nós temos, guarde em Ti, Senhor. Guarde em Ti, Senhor. Tu és a nossa força, Tu és o nosso refúgio, Tu és a nossa fortaleza. Sim, Tu és, Senhor. Tu és o nosso escudo, Tu és a nossa espada, Tu és a nossa lança, Tu és a vitória em meio à guerra. Só Tu és, Senhor. Só Tu és, Senhor. É por isso que nós sempre bendizemos o Teu nome. É por isso que nós sempre temos motivos para estar diante da Tua presença. Oh, não podemos ficar sem palavras diante de Ti. Não podemos ficar sem como se manifestar diante da tua grandeza, Senhor. Aleluia. Se faça presente mais uma vez em nosso meio. Se manifeste, Senhor, com sinais e prodígios, com manifestação da tua presença, com pedras preciosas, com pó de ouro. Vem, Senhor, com unção do riso, com unção do choro. Venha sobre nós, venha sobre nós. Nós somos um povo que te deseja, nós somos um povo que te anseia mais que tudo. Nós somos, Senhor. Nós somos, Senhor. Aleluia. Por isso nós clamamos por Ti mais uma vez. Vamos adorar, querido. Oferecer o nosso melhor a Ele. Oferecer o nosso melhor nesse final de Shabat. Entregar o melhor louvor que nós podemos. Independente de cansaço, independente de calor. Entregue o seu melhor a Ele. Ele merece. Ele merece. Ele merece a nossa força. Ele merece o nosso sorriso. Ele merece as nossas palavras. Ele merece o meu e o teu louvor. Aleluia. Sempre bendirei ao Senhor. É, Senhor. Confiarei todo o tempo em Ti, pois Tu me livraste do medo, firmou sobre a rocha os meus pés. Não me abalarei, diga. Não me abalarei. E eu direi de Ti, Tu és meu escudo, minha força, minha porção, meu libertador, meu abrigo, torre forte, meu socorro, sim, Tu és o meu escudo, minha força, minha porção, meu libertador, meu abrigo, torre forte, meu socorro em tempo de tribulação. Aleluia. Não há outro igual a Ti, Senhor. Nós reconhecemos isso, amém? Quero ao Teu lado sempre estar. Tu me faz feliz. E eu direi de Ti, Tu és meu escudo, minha força, minha porção, meu libertador, meu abrigo, torre forte, meu socorro, sim, Tu és o meu escudo, minha força, minha porção, meu libertador, meu abrigo, torre forte, meu socorro em tempo de tribulação. Meu socorro em tempo de tribulação. minha força, tu és a minha força. Só tu és, Senhor, minha força, tu és a minha força. Minha força, minha força, não me abalarei, e eu direi de ti, tu és meu escudo, minha força. Minha porção, meu libertador, meu abrigo, torre forte, meu socorro. Sim, tu és, Senhor, tu és o meu escudo, minha força, minha porção, meu libertador, meu abrigo, torre forte, meu socorro. Sim, tu és o meu escudo, minha força, minha porção, meu libertador, meu abrigo, torre forte, meu socorro. Sim, tu és o meu escudo. Diga a ele isso. Minha força, minha porção, meu libertador, meu abrigo, torre forte, meu socorro em tempo de tribulação, meu socorro em tempo de tribulação. És o meu socorro, meu socorro. Espírito do vivo Deus, manifesta o teu poder, revela o peso da tua glória. Espírito do vivo Deus, manifesta o teu poder e revela o peso da tua glória. Mais uma vez diga isso, Espírito do vivo Deus. Espírito do vivo Deus, manifesta o teu poder e revela o peso da tua glória. Vem com o peso, diga isso. Vem com o peso da tua glória, me cobre, flua o rio de vida aqui, que a verdade do teu reino reina em mim. Vem com o peso da tua glória, vem com o peso da tua glória aqui. Vem com o peso, vem com o peso da tua glória, me cobrir, Vou ao rio de vida aqui, que a verdade do teu reino reine em mim. Vem com o peso da tua glória, vem com o peso da tua glória aqui. Não buscamos tuas mãos, tua face queremos ver e conhecer. Teu coração revela tua glória com poder. Vem com o peso da tua glória me cobrir. Flua o rio de vida aqui, que a verdade do teu reino com peso da tua glória, vem com peso da tua glória aqui. Não buscamos tuas mãos, é a tua face, Senhor, tua face queremos ver e conhecer. Teu coração revela tua glória com poder. Vem com o peso da tua glória me cobrir. Flua o rio de aqui, que a verdade do teu reino reine em mim. Vem com o peso da tua glória, vem com o peso da tua glória aqui. Vem com o peso da tua glória, vem com o peso da tua glória aqui. Você pode declarar isso, querido? Vem com o peso. Vem com o peso da tua glória, vem com o peso da tua glória aqui. E mais uma vez dizemos isso. Vem com o peso da tua glória, vem com o peso da tua glória aqui. Levante sua mão para o céu, porque sem o peso, sem a verdade da Shekinah, do Eterno, absolutamente nada na vida de alguém fica de pé. Se não houver o peso da glória de Hashem, se não houver o peso da nuvem, da Shekinah, do Deus Eterno, absolutamente nada fica de pé na nossa vida. As nossas ideias, nossas conquistas não ficarão de pé se não estivermos submissos à glória, à Shekinah de Hashem. Se não estivermos no tempo, no modo operandi certo do Deus vivo. Por isso que quando dizemos, vem com o peso da tua glória aqui neste lugar, estamos clamando pelo quadrilátero angelical que cuidava do templo, que cuidava do tabernáculo. O inimigo das nossas almas quer tirar tudo que nós temos. O inimigo da sua e da minha alma, ele não quer tirar você daqui, ele quer tirar tudo o que você subsiste aqui. Ele quer tirar você do fluxo da Shekinah. Ele quer deixar você dentro da igreja, mas sem o fluxo da Shekinah. E nós não podemos outra coisa senão clamarmos e continuarmos clamando e termos ações para que a Shekinah esteja sobre nós. Não buscamos tuas mãos, tua face queremos ver e conhecer. Teu coração revela tua glória com poder. Vem com peso da tua glória, me cobrir, flua o rio de vida aqui, que a verdade do teu reino reina em mim. Vem com peso da tua glória, vem com peso da tua glória aqui. Ministério Apostólico Evangelho de Poder. Você pode agora mesmo abençoar todos os nossos trabalhos, eventos e cumprir o mandamento da Palavra do Eterno, realizando o envio das suas primícias, dízimos e ofertas. Use a chave Pix ou as contas que aparecem na tela e também os demais modos de envios eletrônicos. Saiba mais como ofertar em nosso site oficial www.evangelhodepoder.com.br. Agradecemos por cada semente enviada e prosseguimos orando por cada vida.